Vamos fazer biscoitinhos de leite condensado. Os ingredientes: 50 gramas de manteiga sem sal em temperatura ambiente ou 1/4 de xícara de chá de manteiga. Um quarto de lata de leite condensado, ou 100 gramas, ou 1/3 de xícara de chá, mais 1 colher de chá de leite condensado. Mistura até homogeneizar. Uma e meia xícara de chá de amido de milho ou 160 gramas e mistura primeiro com a colher, depois com as mãos, até ficar uma massa lisa e macia. Vai amassando até incorporar todos os ingredientes e a massa ficar bem macia. Coloca a massa em uma superfície lisa e corta em 5 pedaços iguais. Depois de dividir a massa em 5 rolinhos, corta cada rolinho em 10 pedaços. Cada pedacinho será um biscoitinho. Pega e enrola em bolinhas. Feitas todas as bolinhas, pega um garfo e amassa. Coloca em forno baixo, abaixo de 180 graus, por 15 a 20 minutos até ficarem douradas. E a assadeira não precisa estar untada. Após cerca de 20 minutinhos, os biscoitinhos estão prontos.
Espero que tenha gostado da receita. Inscreva-se no canal, curta e compartilhe o vídeo. Obrigada! Até logo!